Bem-vindo ao Fort Rucker, Alabama. Começando hoje, você aprenderá como operar a plataforma de armas mais avançada do exército norte-americano. O helicóptero de ataque leve e escolta Comanche RAH-66. Vamos começar. O indicador de torque mostra o torque gerado pelo motor. O indicador de razão de subida exibe a razão na qual sua altitude muda. O altímetro ASL indica sua altitude em pés acima do nível do mar. O altímetro AGL exibe sua altitude acima do nível do solo em até 500 pés. O velocímetro exibe sua velocidade em nós. O seu indicador de fixo exibe o nome e a distância do próximo fixo. Está indo bem. Você pode ver alguns poços de petróleo neste pequeno vale bem à frente. Há um grupo de reservatórios de combustível embaixo. Vá em frente. Selecione o canhão com a tecla Z e dispare alguns tiros com a barra de espaço. Voe pelo desfiladeiro, mas tome cuidado para não bater. Voar baixo ou ficar escondido torna o Comanche mais difícil de ser detectado. Ok, estamos nos aproximando de uma ponte. A escolha é sua: passar por cima ou por baixo. Bom trabalho. Bem à frente, há um ponto avançado de rearmamento aéreo, ou FARP. Aterrissar em um FARP vai recarregar o seu Comanche. Vamos tentar. Seu indicador de pouso aparecerá quando você estiver sobre o FARP. O círculo diminuirá de tamanho conforme você se aproxima do centro do FARP. Trem de pouso baixado. As marcas de fixo são referências visuais que mostram a posição do seu próximo fixo. Vamos em direção ao depósito de munição. A melhor defesa do Comanche é ficar oculto. Cruze rapidamente os campos abertos para não ser detectado. Ok, mire os depósitos de munição pressionando o TAB e selecione os foguetes com a tecla X. Quando o seu cursor de direção do foguete estiver sobre o alvo, dispare com a barra de espaço. Os foguetes apontarão para cima e para baixo, mas não podem apontar para os lados. Sempre que você concluir a missão, voe de volta à base.
Bom voo! Você está pronto para a próxima etapa? Estou da pá. Reduzir velocidade.